Cara, é inegável que Mirage e Dust 2 são os mapas mais populares e talvez até os mais jogados do CSGO. Quem começa a jogar o game, de início, dá preferência por esses dois mapas. Primeiro, que são muito tradicionais e para muitos são mais fáceis de jogar, mais fácil de aprender. Em 2017, a Dust recebeu todo um remake da Valve. Ela se tornou um mapa muito mais moderno em questão de textura, iluminação. A Mirage, embora tenha recebido várias pequenas atualizações desde seu lançamento de forma oficial, oficial no CSGO em 2013, ainda não teve esse grande remake esperado. Hoje eu estarei mostrando para vocês e estarei jogando na Demirust. Na minha opinião, um dos mapas mais legais do CSGO e um mapa de grande potencial. Talvez vocês já tenham percebido pelo nome, mas Mirust nada mais é do que a Mirage misturada com a Dust 2. O mapa tem todos os elementos da Dust, junto com a sua textura e iluminação mais atual, porém na estrutura da Mirage. Não tinha como dar errado. O mapa é muito louco, eu estarei mostrando detalhe por detalhe para vocês e jogando com um pizinho para ver também como que é na prática. Rapaziada, infelizmente 35% do número de pessoas que assistem os meus vídeos ainda não são inscritas, então eu tô aqui pedindo de coração para que todos vocês se inscrevam no canal. São dois vídeos diários com muita qualidade, com muita produção, e eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos, então eu ficaria muito grato se vocês pudessem se inscrever e também ativar o sininho, e aí vocês sempre serão notificados quando eu postar um vídeo novo. É um sonho meu, 1 milhão de inscritos. Falta muito ainda, mas eu sei que vocês podem me ajudar, então faz a boa aí para nós. Vou ficar grato de coração, de verdade. CSGO.net, o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês, utilize o cupom RUBI para ganhar 40% de bônus e participar de um super sorteio. Uma Alp Medusa com adesivo do Fallen, avaliada em mais ou menos R$8.000. Uma AK-47 Vulcan da The Last Dance, avaliada em R$1.500. Mais duas Butterflies, cada uma valendo em média R$6.000. 4 skins para 4 pessoas diferentes. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Rapaziada, estamos aqui na Mirust e o mapa é sensacional, tá ligado? Antes de tudo, já vou responder aí a pergunta. Se não estivesse falando sobre isso, geral ia estar perguntando nos comentários, né? Cadê a faca do professor? Você não falou tanto que é a faca mais importante que você teria, pô, no inventário e tal, e agora tá usando outra? Guys, não é isso. Quero gravar um vídeo jogando pela primeira vez com a faca, primeira partidinha com ela, porque eu acho que é algo muito especial, então por enquanto eu tô ignorando. Enfim, rapaziada, Mirust, como eu já contei para vocês no começo do vídeo, é a mistura de Dust com Mirage. Mirage com Dust, né? Mirust. Ou Dust Rage, sei lá. Chame como quiser. O mapa é sensacional, né? Existem vários outros mapas desse tipo, né? Sendo a mistura de dois mapas, tem a Cash com Nuck, deve ter Inferno aí com... Enfim, o que não falta são mapas desse tipo, mas eu acho que não há nenhuma combinação melhor que a Mirage com Dust, tá ligado? Esse mapa aqui ficou sensacional em todos os sentidos. Olha essa janela, guys. Olha o cuidado que o cara teve, mano. Será que dá pra fazer o pulo do L? Tem algumas coisas que não estão atualizadas, como por exemplo, não tem aquele banco aqui no meio. Óbvio que esse banco poderia ser qualquer outra coisa, mas enfim, não há nada que possibilite fazer o pulo pro janelão. Porém, fora isso, todos os outros detalhes foram respeitados. O cantinho aqui, ó, pra você se esconder no possível rush meio dos CTs. A base TR, assim como da Dust, tem a bola de futebol. E aqui eles acrescentaram um golzinho, mano. Que louco, velho. Você consegue subir pra fazer a smoke passagem. Será que dá pra fazer smoke passagem? Descobri agora. Não é possível. Dá. Não é tão boa, mas tampa o janelão, né? Pra passar pra carroça. Se o L abrir, ele tem uma fresta... Pô, que nem é fresta, tá ligado? É um rombo. Mas enfim, o mapa é sensacional. O mapa é lindo. É muito mais bonito que a Mirage. Parece até algo mais atualizado. Ó, rato. Vamos ver o tapete. Óbvio, não tem a poltrona, tem uma caixa. Os elementos são da Dust. Ó, caminhãozinho. Bombe B tá espetacular. Aqui é aberto. O mercado
tem a janelinha com só uma madeira. Mano, muito foda, Alex. Tá sensacional, rapaziada. Tá sensacional. Inclusive, eu tô com um projeto pra criar vários servidores. Lá, vocês só vão encontrar esses mapas diferenciados, esses mapas mais legais. Óbvio que eu vou ter que restringir o acesso a só meus inscritos, talvez só os subs da Twitch. Porque se eu deixo de forma deliberada, vira zona, tá ligado? Eu já tentei, não dá certo, tá ligado? Rapaziada de má fé, entra pra zoar, entra pra fazer HVH. Tem gente que entra pra derrubar o servidor, tá ligado? Tá nos meus planos, quero fazer isso pra vocês. Parei, fiquem atentos, novidades em breve. Agora eu vou chamar uma rapaziadinha aí, alguns inscritos, pra fazer HVH, pra jogar um comp nesse mapa. Vamos ver como que é na prática, né? Visualmente tá muito safe, mas vamos ver se smokes funcionam. E se na hora de jogar é tão legal quanto na hora de admirar, né? Porque andar pelo mapa é fácil. Vamos ver jogando. Tô aqui, rapaziada. Eu vou jogar B. Então eu o Dani Clexon tá na B, hein? Dani Eclisson. Eu vou ver também. Vai lá, então. Tô lá. O mapa é lindo, isso é inegável. Mas vamos ver se tem falhas, hein? Tio, não dá pra ver caverna, mano. Nada, tapete. Caverna, cachorro. Quer flash meio? Caverna. Tá safe. Flash meio. Mano. Pulou lá. Entrando lá, hein? Que isso? Tava aqui, mano. Caverna. Boa. Travado pra sair. Tá lá, caverna, guys. Valeu. Vai forçar? Vamos forçar aí. Tentar fazer smoke caverna, vamos ver se funciona. É mais ou menos aqui, assim, ó. Puta que par... Tem caverna. Só meio. Quer flash meio, mano? Nossa, bugou. Tentar comer palácio aqui, guys. Nada pra... Mano, tem palácio, matei. Matei o scout aqui. Tem scout ali. Ah, tá de cara. Ferrou. Tá lá. É o GG. Eita. Vou escar meio aqui, assim. Obrigado. Mirust. Bagulho bonito. Maconheiro. Bonito, né? Não tem meio, guys. Nossa senhora. Abre, guys. Tem parte da cabecinha. Eu só morro com o GG, mano. Valeu. Ó, esse pix aqui na Mirage funciona bem, mano. Tem que ver aqui, velho. Olha o palácio, cuidado do palácio. Vai ter A, mano. Voltou vara aqui, tem caverna. Esse pix tá com cara que tá bom, velho. Tá alta. Aqui uma alta. Voltei. Tem reload. Vou bangar uma caverna. Alpha e palácio. De fama. Passei pareia, guys. Pode ser bem, ainda tem entrando A. Tem 4 no jungle, se quiser. Bomba tá A. Banga daqui a pouco uma pro Tetris, roxo. Banga Tetris. Cuidado com a caverna e palácio. Tem Tetris, tem palácio. É o GG, vamos dar cara não. Pegou do palácio? Peguei. Banguei Tetris. Acho que voltou, guys. Fica um B, vai um B. Caverna ainda. Mano, essa caverna tá menor do que deveria, velho. Pode vir, roxo. Chegou. Cuidado. Me viu. Boa! Deixa eu ver como que é o Nilba. Mano, esse Nilba aqui não tá certo, não. O mapa parece que tá menor do que deveria, tá ligado? As dimensões não são exatamente as dimensões da... Da cabeça da minha filha! Da Mirage. Tem caverna, guys. Tem A. Tem rato, mano. Já passou isso pra Tetris. Rato. Tem palácio, não dá cara, palácio Alp. Foi, mano, banguei. Relaxa, palácio Alp. Vai ser pra A, guys, eu acho. Pode virar, mano. É o prefire do mano. Deixa eu ir ver esse round pra conhecer lá. Vamos ver qual é uma bomba B, rapaziada. Tamo perdendo, mano. 6x2, velho. Tá difícil, mano. Vou abrir L. Pegou a arma lá. Bangou aqui, tá só. Jogando jungle. Montou, voltei, teto. Smoke. Vou avançando no shield. Não precisa bangar, não. Beleza. Pode ir, deixar que agora é meu. Tira a cara. Dois de frente pro área, cachorro. Calma aí que vai entrar smokado.
Pode ter sanduíche, mano. É CT, CT. É CT de alto. No bolso, no bolso. Banguei. Calma aí, tô de costas. Boa. É isso. Rush. Não tem van, mano, então não sei se dá pra fazer a banha que eu gosto, tá ligado? Mas até que deu, mano. Até que deu. 3B. Fudeu, guys. Tomou 2 HS, vamos ver. Tem banha aqui pro tapete? Tá smocado. Banga daqui a pouco outra. Pode bangar, pode bangar. Vamos ver a qualidade da banha de nível. Opa. Miado. Boa. Tem meio. Errado. Caralho, fogo. Brincadeira. Banguei uma meia. Pô, banguei rato sem querer. Cuidado com costa, guys. Sabe se é os dois meio? Tá no meio. Mais ou menos, acho que tá com o último. Vou humilhar esse cara. Que susto, mano. Tava cagado. Vai um B esse round dá pra mim? Se liga. Vem aqui alguém comigo na testar uma safadeza aqui. Alô, Polícia Federal. Dá um pack aqui, ó, nesse canto. Não tá ruim não. Dá pra ver? Ah, esse cara passa Tetris, é nosso, mano. Pode ficar. Oh, vi uma cabeça. Tomei um tiro, mas tá lá, pode ir, guys. É que eu pinei, mas foi bom, eu tô falando, as caixas não estão equilibradas. Ó, presta atenção, rapaziada. Rush B, mais padrão. Os caras acharam que eu ia passar uma calma diferenciada, mandei logo um Rush B. Pode travar, né, meu mano? Senão nem piedade, exatamente. Já rato aí amarelo pra nós. Olha só. Puta, que não flecha por cima, mano. Aí, ferrou. Nada rato. Tem sombra. Matei um e nem vi. Mais um mercado. Vou bangar pra você. Banga. Não perde! Boa! Ó, vamos ver se. Vou tentar fazer um smoke janelão. Vê lá se pega. Scout meio. Não é possível, mano. Só eu que não vou tomar uma bala pra esse scout, não, velho. Se matar, avança, bora. Se abrir na mira, vai tomar. Olha o. Vão dentro. Eu vou subir e plantar. Flashback. Pode vir, laranja. Porta. Tentei A, em safe. Tô meio do mercado. Tenta alguém voltar pro meio e já ajudar o Rio. Dentro do A, mano. Dentro do ponto. Aqui? B, pô. Ah, não, tá. Mas C4 tá plantado a nós aqui, ó. É, eles que não tão ligados da fita. Mercado ainda, menos 18. Galera, o mapa é esquisito, porque, pô, embora seja a Mirage, nós conhecemos a Mirage, qual que é a fita? As dimensões são diferentes, tá ligado? Tem bug que não pega, tem movimentação que na Mirage não ia travar, mas aqui trava, tá ligado? Ó, o palácio é safe, o palácio é fiel, mas não é tudo, tá ligado? Outra areia. Caraca. Boa. Mano, tenta comer meio vocês aí e subir liga. Eu vou palácio com a bomba. Aí vocês sobem liga e estouram. Nossa, mano. Tô cego. Valeu, cachorro. Salvou. Mano, como que eu vou smocar essa? Tem um CT, né? Vou bangar CT, banguei CT. Bango outra CT. Ah, eu vou smocar CT. Liga ali. No outro meio liga. Quem liga aqui, galera? Voltou. Ah, esse é um de nosso, guys.
É o Liga. Boa. Diferente dos servidores da Valve, enfim, aqui os specs acompanham em tempo real. Então se entram dois amigos, um passa o cal pro outro. É uma merda, mano. Dropa, dropa, dropa. Boa no shield B lá, marca meio, marca a caverna. Vamos tentar tirar vantagem dos caras avançando, gente. Né? Vamos ver se o cara tá fazendo pulinho aqui da van. Marcando avanço meio. Eu tô olhando, mano. Cê é louco, mano. O cara tá em cima da van. Mano, ele tava em cima. Eita. Caralho, que chitão lixo, velho. Chitãozinho lixo. Bora, guys. Último round pra tal negócio. Não tem overtime, mas não tem problema, não. Os caras querem A. Areia? Se você for. Pai, tomei da jungle, mano. Vou plantar, relaxa, tira a cara. Tem bang aí? Mano, tá quase. Enfim, guys, esse é o mapa Mirust. Eu achei sensacional, eu achei legal, de verdade. Vou estar bolando esse servidor, eu queria muito, literalmente, liberar o IP e falar, mano, quem é do canal aí, entra. Só que assim, ele vaza, ele, tá ligado? Começa a entrar uma rapaziada mal intencionada. Mas meu plano é liberar, pelo menos, pra todos os subs lá da Twitch. E aí, pô, ter mais de uma sala e só esses mapas insanos. Aqui no canal Cachorro1337, só lembrando, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então, ó, se inscreva aí, que é muito importante pra mim. Ative o sininho. Passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro1337. Falou!